Oi, amores. Boa noite. Tudo bem com vocês? Espero que sim, meus amores. Comigo tudo bem. Passando aqui para mostrar a vocês aqui, ó, mais um vaso aqui pronto que eu terminei de fazer. Só falta pintar. Passando aqui para mostrar a vocês aqui o meu vaso de cimento aqui, ó, que eu terminei. Tá aí, só falta dar uma pintadinha nele, dar mais uma arrumadinha nele aí. Esse aqui também é mais um vaso, que esse aqui eu não terminei ainda, né? Esse aqui ainda falta terminar, mas eu coloquei aqui para mostrar vocês. Depois eu volto mostrando a vocês eles pintados. E esse aqui mais um vaso também, né? Que eu fiz. Fiz aqui, aliás, aqui eu faço assim em forma assim de uma xícara, meus amores. Eu fiz o pires dele, mas tá lá na minha casa. Eu ainda não fui pegar. E aqui eu fiz aqui com um pedaço de tubo, né, que ia pro lixo. Eu pedi e fiz esse aqui. Porque eu aproveito, né? Eu não perco essas coisas assim que vai pro lixo assim, eu pego, faço também as minhas reciclagens assim para fazer meus artesanato. É muito bom, meus amores, né? A gente poder aproveitar as coisas. Assim são também as latas também que eu pego, né? Para fazer também a minha reciclagem, meus artesanatos. Tá bom, meus amores? Não esqueça de dar o seu like, ativar o sininho, opção todas. Tá bom, meus amores? Coloca o seu dedinho lá, não custa nada dar um joinha aqui para ajudar a sua irmã Gal, tá bom? Tá bom, meus amores? Só foi até aqui. Tá bom? Um grande beijo, um abraço e uma boa noite. Tchau, meus amores.